Ai. Ai, porra. Ah, mano, tá tudo bugado essas porra, mano. É internet, só pode ser internet isso aqui. Conexão bugada do caralho. Que merda é essa? Olha o boneco. Só. Morreu. Morreu também. Aí tá certo. Tá aqui esperando. Olha isso. Olha o lag. Olha o lag, que eu não sei o que eu tô fazendo. Pronto, morreu um. Olha isso. Lagado pra caralho, mano. Misericórdia. Nossa senhora, mano. Olha isso. Olha, tem outro? São três.
Ou foi esse daí que tava bugado? Não entendi. Olha isso. Ó, tu morreu. O cara do lag, o cara morreu agora. Mano, que é isso, velho? O que é que está acontecendo?